dia 3 de março de 2007, oitavo Rally Náutica do Clube Caiobá, tudo pronto para começar o maior evento motorizado da América Latina. O tempo tá bom, o mar tá calmo, tá um dia lindo, tudo certo para esse rally ser mais um sucesso. Mais de 100 barcos inscritos, recorde absoluto da inscrição desse rally. Uma prova que deve durar aproximadamente 3 horas. Vai ser em mar aberto, vai passar por dentro da Ilha do Tacolomias, por dentro da Ilha dos Currais e volta costeando todo o litoral do Paraná. Primeiro passear bem, aproveitar bastante a prova e, logicamente, vencer. Isso tá no sangue, né? Só tem campeão aqui, ó. Sabe se ele tem que acelerar ou tem que atrasar. E
e um cara fica com outro GPS só cuidando da direção. Estamos indo para o barco agora, acabar com a navegação aí. Festa, prova e festa. Recepcionados na festa na balsa, que começa às 15 horas. A festa deve ir aproximadamente até às 9 horas da noite. O mais divertido de todo o rally é a confraternização que acontece entre todos os competidores. As famílias todas unidas dentro dos barcos em prol de um objetivo em comum, além do competitivo. Mais do que isso, de confraternização e de festa. Olha, isso aqui tá um espetáculo. Não, realmente é inacreditável o evento que estamos fazendo aqui. Os paranaenses estão dando uma lição de evento no mar. Ali estava maravilhoso, muito bonito, todos os barcos funcionando. E aqui na balsa, festa maravilhosa, realmente muito bonito. Então, parabéns a toda a organização do campeonato, toda a organização do evento. Vem navegando com todo mundo dentro, chega no Iate Clube Caiobá, onde tem a premiação e o resultado das equipes, e a festa continua das 9 até sem ter hora para acabar. Segundo lugar com 53 pontos perdidos. Embarcação, paciência 1. Em primeiro lugar, a embarcação 85,